Salve Máfia! Belezinha? Aqui é o Victor, continuando com a nossa série Dark Souls 3 Guia da Platina. No quarto episódio, exatamente onde a gente parou, né? Tô gravando tudo em sequência aqui. Então é isso. Espero que vocês estejam curtindo aí. Vamos seguir em frente, tá? Quem puder fortalecer aí também no like, compartilhar o vídeo, eu agradeço demais. Vamos falar com o André. Lembra aquela joia abençoada que a gente pegou? Joia abençoada, coloca nesse escudo aqui, ó, que é o que a gente usa. Então quando você tiver com ele, ele fica te curando lá. É um pouquinho, é coisa besta, tá ligado? Mas faz diferença, mano. E quando você tiver só com esse escudo aqui e o anel de cloro, a gente fica voltando a estamina mais rápido, ok? Então onde a gente vai voltar agora? Transportar. A gente pode queimar o fragmento de osso morto-vivo e entregar o fragmento de estus. A gente não entregou? Deixa eu ver aqui. Vou designar um frasco de estus também para me levar um da cinza, caso eu precise. O Orbeck tá doido ali, querendo os pergaminhos dele. A gente não vai lá ainda não. Transportar Capela Purificadora. Pra cá. Aqui. Vai estar geral vivo de novo, né? Ah, esse aqui é o quê, meu irmão? 230 de dano, filho. Respeita. Agora fui invadido pelo espírito sombrio, hein? Pior momento aqui perto dos gigantes que ele tem que derrotar, hein? Será que ele tá por perto aqui, mano? Três, quatro, cinco. O anel espada de loja ele morre rapidinho, mas se acertar. Morreu. Não tô com a minha adaga aqui. Tira isso aqui. Cadê a adaguinha? Fragmento grande titanita. Pode abrir isso aqui. E abre esse portão aqui também, que é obrigatório para ser quest do Sigvard de Katarina. Regresso. Aqui nada. Bom que você pode continuar usando a Weapon Art aqui para ir rapidão com a adaga, mesmo sem você ter magia ali, né? Isso é uma vantagem. Insuportável, cara.
jogar uma bolinha de fogo nesse aqui, ó. Arrebenta eles na hora. Tá doido, tio? Não adianta correr, mano. Se você não esquivar, o bug vai onde você tiver. Uso estos, vai! Minhas bombinhas. Lugarzinho horrível, mano. Tem sempre umas bombinhas aqui, velho, que ajuda demais. Armadura drunk. Língua pálida. Fragmento grande, né? Fragmento grande tá aqui. Então pegamos tudo que precisava pegar nessa área, tá? Tudo, tudo, tudo. E você no mano a mano lutar pra você ver, mano. Sempre precisa esses caras perto jogando essa magia. Vem, venha, só tenta. Diácono, você pode morrer aí quietinho. Acho que aqui é um braseiro também. Caldeira da catedral, deixa eu ver uma coisa aqui. Isso aqui dá uma resistência legal, né? Não, o Mirra dá mais físico do que ele. Aparecer os dois aqui pra me invocar. Ué? Eu tô com o braseiro, pô. Sentinelas azuis? Não, não tem nada a ver. Eles tinham que aparecer os dois aqui. Espero que não afete na quest. Mas acho que não vai afetar, não. Era pra ter aparecido os dois aqui, mano. E nem a menina também não apareceu. Quer saber de uma coisa? Não é pra porrada, filho. Não é obrigatório invocar eles, então, bora.
gordinho fazendo milagre pra curar ele lá, ó. A energia dele voltando. Sai daí, cara. Só foca o vermelhinho, ele é de boa, tá ligado? Os caras cercou ele na proteção total ali, mano. Cara, essa batalha é fácil, mas eu acho ela muito louca, mano. Quer que chegue perto do cara não, mano. Ele ficou numa posição terrível, velho. Hã? Eu nem sabia disso, que você morria amaldiçoado aqui. Eu não vi a barra de maldição. Ah, o Zora invocado. Só não morra, Zora, pra nós ganhar a medalha, mano. Chegou o guerreiro do solar. Peguei o maluco de jeito agora, hein? Fuzila! Agora ficou numa posição boa, né? Mesmo com o HP pra 2, ele tá, ficou na posição boa pra bater. Isso aí, mano. Ganhei uma medalhinha do Solar. Vamos pra cá. Coroa branca, o traje do Arquidiácono todo. Mais nada pra fazer nessa parte aqui. Vamos voltar no santuário. Transportar para o Santuário Belo de Fogo. Por que Henry e Orvis não apareceram aqui, mano? Ué? Transportar lá na estrada que eles ficam. Acampamento na floresta. Aqui ainda, é? Tão louco? Ah, porque tinha que pegar a última fala do Henry aqui, ó. Acho que foi isso. Olha lá. Só por causa dessa frase que eles não tinham aparecido aqui ainda. Por isso que não apareceu pra me ajudar também. Isso. Show. Well, very then, hey. Uhum. 2 pontinhos na destreza, sobe 5 pontos de ataque. Uhum. Vitalidade é bom se a gente quiser colocar uma armadura mais pesada, hein? 2 pontinhos de vigor. Mais vida. Não vou falar Corbeck ainda não. Simplesmente vem pra cá. Transportar para
ruínas da fortaleza. Vai, vem cá. Nem fiz isso, mano. Não droparam nada. Descansa aqui. Vamos atrás agora dos pergaminhos por back, mano. Bora. Primeiramente, à direita. Dá pra ser amaldiçoado por esse cara aqui, mano. Santei, pegou a maldição, morreu na hora. De reparação. Olha a Elizabeth ali no canto ali do Dark 1, pergaminho dourado. Vestido antiquado, volta. Amarela invadiu. Pra cá. Vai, sobe, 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 mano. Cadê o dedo amarelo? Eu tinha invadido aqui por perto, né? Aqui, ó. Você teve a cara de pau, a pachorra de vir aqui, cara. Mano. O cara tá mandando magia da onde? Cara, ele tá embaixo desse bagulho lutando? É sério isso aí? Como assim que ele fez essa porra aí? Eu acho que ele entrou dentro da parede, mano. Que lindo. Você vai ficar dentro da parede mandando magia em mim? Isso mesmo, ó. Isso aqui como eu acertar ele também? Ah, vai ser aqui mesmo, cara. Não vou voltar aqui não, mano. Aí, mas ele também acerta, mas você não tá vendo ele, né? Cada coisa quanto é pior de todos vai pra você, cara.
Conseguiu sair da parede? Aí sim. Vem cá. Bom, se ele consegue entrar ali na parede, a gente também consegue, né? Dedo amarelo tonido. Pela segunda vez. Nem precisa vir por aqui não. Pode vir aqui mesmo. Aliás, mais rápido ainda que isso. Última fogueira que você descansou. A gente vai pegar só o caminho da esquerda ali para pegar o outro pergaminho e pronto. Apesar que eu vou ter que matar esses caras também daqui a pouquinho. Pera aí. Pra cá. Pegar a coroa de sonoite, né? Vai ter o caranguejão pra matar. Certo? Pegar o pergaminho. Show. É isso. Vem ele, o doido, o arrido. Desorientei, mano. Cadê a decidinha? Aqui mesmo. O gigantão vai ajudar na batalha com o caranguejo, desde que você fique na posição correta. Então a gente sai aqui pra cá pra pegar o outro pergaminho. Isso mesmo. Cuidado nessa hora. Pegamos o pergaminho do sábio e mais uma espada prateada de sangue de lobo. Perfeito, mano. Fogueira que tá faltando justamente a primeira, tá? Esse item aqui qualquer, deixa eu só conferir. Mais um fragmento de titanita. Esse escudo aqui fica voltando à vida nossa, mas não chega a compensar o veneno, não. Pode usar o musgo ali pra tirar o veneno, né? Mas, mano, o negócio é tão rápido pra você pegar veneno de novo que nem compensa. Compensa você correr e fazer o caminho certinho, velho. Mais um fragmentinho de titanita. Corre pra cá.
foi? Aquele ali é o mais perigoso deles, mano. Ele tem o dobro de HP e ele agarra ainda, velho. É melhor tentar vir por aqui e enganar, ó. Vem só você, vem. Vem sozinho. Resina de pinho podre. Lança podre. Resina de pinho podre. Tomou, meu querido. Segura essa aqui. Agora aqui. Vem um só, vem um só, vem. É só você, mano. Não droparam nada, cara. Os caras são canalha, velho. Certo. Pedra da confissão. Mata esse. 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 Esse cidadão dropa o cajado dele também, hein? Vem cá. Ah, cara, pelo amor de Deus. Pula aqui, velho. Dropou nada. Aqueles cidadãos ali em cima, eles são perigosíssimos, esses guerreiros aí, ó. Não, mano, que mentira, velho. Fui fazer o backstab nele, ele... Dropou o braseiro e luvas negras, né? Tá lá, bem tranquilão. Isso, sapeca ele, mano. Você vê que ele leva porrada e ele não sente, mano? É muito equilíbrio que ele tem. Tomou. De
inseto preta. Orbe vermelho. Chamo Goltard. Não podemos chamar nada aqui. Ele vai dar um gesto, olha pra ele, pela minha espada, mano. Isso. Tem duas magias importantes pra pegar agora nessa parte. Já pode mandar ele embora, tá? Tchau, Gotard. E chama a Sombra Pálida de Londor. A reverência de duelo. Isso, show de bola. De novo. Tem um bicho de cristal aqui. Que é isso, tio? Essa aqui é a minha titanita. E aqui, a arma mágica grande. Abre aqui. Aquele local que a gente enfrentou aquele cavaleiro negro lá no começo, olha lá. Olha lá o bichinho doidinho ele vindo ali pra aquele dar uma de maluco. Vamos ver o que esse cavaleiro negro tá dropando pra nós. Vem. Falta quando ele dá essa espetadona e você não pode dar parry nele, cara. Não! Câmera, mano. Pelo amor de Deus. Câmera, isso aqui é um caso sério, velho. Tapeca! Não dropou nada, velho. Esforços inúteis. Estão caindo aqui. A redenção. E a joia vazia. O bicho conseguiu seguir, mano. Não creio. Difícil ele vir aqui, mano. Tá sob controle. O cara vai passar pela portinha na tora, na caruda, mano. Isso que mentira, velho. Bom, duas coisas que eu nunca vi. O cara entrar lá no negócio e ele atravessar essa porta aqui. Olha o tamanho do cara, mano. O cara não respeita a física, não, mano. Olha ali. Olha isso aqui, velho. Nem
Vamos lutar aqui, vai. Logo mais a gente vai estar forte, chega ali, dá uma cacetada só em cada um, filho, faz o farmzinho. Ah, não. Não, isso não. Aí você abusou, velho. A sombra pálida ficou perdida ali, né? Invasão, hein? Não deixou sentar na fogueira. Vou subir pra cá. Fica um silêncio. Ah, espírito sombrio Fisk, mano. Tá boa, nem perde tempo. Parte pra batalha de boss, mano. Ah, que mentira, o outro veio ajudar, velho. Você que eu quero, é o outro lá, mano. Pera aí, filho. Você vai ficar lutando entre eles ou o quê? Pô, os dois estão focando em mim, velho. Agora é um só, né? Não! Que isso, meu querido? Ai, quase backstab nele. Tomou. Não. Não. Não, velho. Que é impressionante. A estamina dos caras é infinito. O cara faz essa lua com arte aí. O tanto que quiser, tá ligado? Finalizar, eu acho, hein?
Tem um esqueminha que os caras fazem, que ele joga tipo um item no chão rapidamente, no momento que vai dropar esses itens do chefe, aí duplica a alma do chefe, mano. Como que funciona isso, eu não sei, entendeu? Eu joguei pra ver, não sei se é um item específico. É, no caso aqui, a gente ficou sem um gesto que é a reverência cortês, né? Mas isso aí, pra gente pegar ele, ia perder outra quest, entendeu? Tem que ser na próxima jornada. Então é isso, a gente vai descer aqui pra Catacumba de Cartus. Catacumba de Cartus, importante. Primeira coisa aqui. Seguir pela esquerda. É isso aqui, o Ruge de Cartus para aplicar sangramento. Cuidado com esse cidadão aí, que ele é carniça brava, tá? Deu para o fragmentinho de titanita. Olha o caminhozinho que a gente quer ali. Cuidado para não cair, tem um buraco ali, tá? Boa. Toma a espiromancia de Cartus. Caso você esteja seguindo o guia aí, não faça que nem eu fiz não, tá? Volta lá pro santuário quando você matar os vigilantes do abismo, pra depois você explorar isso aqui. É um pouquinho mais arriscado fazer dessa maneira, mano. Titanita. Joia afiada, show de bola. Essa joia afiada a gente vai colocar naquela lâmina gêmea do mercenário lá. Alma do soldado sem nome. Cuidado, porque ele tem um maluco na cobertura dele, é óbvio, né? Ele não ia estar sozinho ali. Eita! Eita, que você quer da vida, meu irmão? Eles são foda, eles se aproveitam da covardia pra atacar, velho. Mais um fragmento de titanita. Ele dropa fragmento grande também, viu? Que a gente tá precisando. Ele dropa também. Importante. Oh, have you seen my companion? Oh, to my shame, I was snared by a trap and we've become separated. I've not been able to. Não sei. Yeah. Pegou tudo o diálogo, show de bola. Pegamos o tomo de piromancia então. Estanta cintilante. Cara, como que eu me irrito com essa flechada desses caras, mano? Algo desproporcional, um pouco perseguidor. Acho que ele faz uma curva assim, ó, no ar pra te acertar. Só mais uma coisinha pra gente pegar aqui. Não perder a viagem. Titanita.
Esse maluco dá parry, tá? Toma cuidado com esse cidadão aqui, velho. Ah! Que eu falei? Batata, mano. Você dá uma espadada e dá parry no seca. É mó cara de pau, mano. Feito isso, tá correto o que tinha que fazer aqui. Pegamos o Tom e fizemos a quest ali da Amberly. Ah, Amber não, né? Que é, aquele é homem, né? O personagem nosso é feminino. Ele é homem, mano. Então desce aqui. Vem o negócio. Na hora que voltar, você pula pra cá e já vai matar a caveirinha que tá summonando ele aqui, ó. Vem aqui na direita, olha lá, ó. Tranqueira. Opa, tome, tome aqui. Agora a bola vai vir e vai se quebrar porque não tem mais a caveira. E ganhamos o fragmento de osso morto vivo. Braseiro, desce pra cá. Aqui vamos ter o anel leitoso de Karthus, naquela parte ali, ó. Aqui, aqui. Porcaria esse negócio aí, velho. Essas magiazinhas nojentas. Pegamos o anel. Nada importante. Usou assustar. Aproveita pra dar um backstab nesse nojo que tá aqui, ó. Esse aqui ele é mais forte ainda que os outros, hein? Olha isso, cara. Essa magia que esse cara manda, mano. Fica perseguindo. Sangrando, mano. Ele não morreu não, hein? Acho que ele não morreu não, hein? Pegando a titanita. Agora, essa parte aqui, usa o assustar e só corre, tá? Não luta contra os dois de uma vez não, mano. E acende a fogueira. Fragmento titanita. Bom, agora é uma parte delicada do game. O que eu vou explicar aqui? A parada é a seguinte. Aqueles malucos que estão ali na frente, tá? Esses dois esqueletos aí, eles dropam
o item que eu não tenho aqui, que eu já entreguei lá, que é os grilhões de vértebra, tá? É a única maneira de você conseguir os grilhões de vértebra se você não tiver puzzle, tiver que você jogar online, mano. É a única maneira. A outra maneira é você pegar, tá? Pegar a sua marca vermelha, ó, assim, que você coloca aqui. O pacto. Criadores de montes. E passa a sua marca vermelha no chão. Dando online, e só online, tá? Aí se alguém te chamar aqui e você matar ele, tá? Você ganha um grilhão de vértebra. Se você matar tipo, invadir diretamente, tipo, você usar o... isso aqui, ó. Invadir outro mundo, ó. Procurando um mundo pra invadir. Se você invadir algum mundo, como um criador de montes ali, e matar o cara, também você ganha um grilhão de vértebra, ok? O farm é basicamente isso aqui, ó. Deixa eu ir pra lá. Espera esse negócio passar. Não, e o pior de tudo é que você tem que ficar esperando essa bola, mano. E o bagulho é um saco, tá ligado? Você vem aqui. Luta com esses caras aí, mano. O cara bate sem parar, mano. Obviamente não é o momento de se fazer esse farm, tá? Os caras são extremamente fortes, né? A gente tem que voltar aqui depois, quando você tiver bem mais overpower, matar eles em 3 hits, entendeu? Só vou voltar a pegar minhas almas ali então e voltar pro santuário. Sem contar que o ideal vai ser você ter a rapia do sabre de cristal, colocar aquela cabeça de mímico que eu falei, etc. Vem aqui. Essa bolinha aqui, cara, que é um saco, mano. Pô, mais um fragmento de titanita. Rola no último momento que passa. Transportar Santuário dela de Fogo. Então a gente pegou tudo, né, lá no pântano. Aqui já pegamos toma de piromancia obrigatório. Já fizemos a parte da quest. Reforçar a arma, a gente pode reforçar. Lâmina gêmea de mercenário. Fragmento grande a gente não pode usar, né, tá? Mas a gente pode modificar o equipamento para tornar a lâmina gêmea de mercenário também afiada, né? Isso aqui, ó. Indo para escalar A também em destreza. Mas nada pra pegar com ele. Vender. Dar as cinzas umbrais, né? Do paladino. Vai comprar nada aqui, traje vigilante do abismo me interessa, esses anéis aqui são interessantes de comprar. Chave da torre, e vamos ter que gastar pra comprar ela, não tem boi. Vamos lá. Subir de nível. Mais dois níveis. O cidadão apareceu aqui. I just dropped in to see how she's getting on now. What a this cesspool of doddering old couldn't be better. She must fit in. Então é isso, esse aqui é o quarto capítulo encerrando. Sou level 45. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá aparecendo no final aí outras playlists da série Souls aí também. É isso. Tamo junto, um abraço, valeu e até a próxima. É nóis.